Fala aí, galera! Eu sou o T e tá pronto pra dar uma espiadinha no futuro? Bem, meus amigos, hoje eu tô aqui pra falar com vocês um pouquinho sobre o reporte do metagame, mas não é o metagame no TCG. Vamos falar um pouco do reporte do metagame no OCG. Saiu a nova Road of the King, na verdade saiu já na semana passada, né? E eu quero comentar um pouquinho com vocês porque tivemos alguns desdobramentos de mudanças de direção do metagame. Não tanto com relação ao deck que tá no topo, tá? Tira o cavalinho da chuva aí, meu amigo. Mas com relação a questões gerais. E eu quero comentar um pouquinho sobre isso porque eu já fiz um vídeo falando sobre o metagame lá no OCG, na Nova Road, que até então era a Nova Road, que você pode me acompanhar falando sobre aqui em cima. E lá a gente comentou sobre como tava o meta imediatamente antes de chegar a nova coleção de rota. Mas eu já pincelei um pouco de algumas questões, alguns resultados, algumas tendências com a coleção de rota vigente. Essa Road, esse reporte que a gente vai acompanhar agora, já é com a coleção de Rage of the Abyss rota vigente. E ela traz coisas bem impactantes, como vocês bem lembram. O Force vem nessa coleção. A Dominus Impulse também vem nessa nova coleção e vamos tentar entender um pouquinho, assim como as novas cartas de Fiendsmith, né? Vamos tentar entender um pouquinho do impacto que isso traz pro metagame e como tá o metagame pós-rota, com dois Maxis sendo usado em todo o main deck. Vamos acompanhar porque o assunto é esse, partiu, então vamos lá. Muito bem, meus amigos, então eu já te indiquei um vídeo aqui em cima falando um pouquinho sobre os reportes anteriores, mas dando uma recapitulada rápida, né? Esse breakdown aqui foi feito imediatamente depois da banlist, né? Foi no, depois dos resultados seguinte à última banlist implementada no OCG. E você teve aqui uma subida do deck de Ubel, que passou a competir nas cabeças, né? O Snake Eye deu uma descida porque teve uns hits ali no começo, mas, né? E todos eles implementando o Fiendsmith. O Rescue Ace foi um dos decks dessa de virada de formato que a galera tentou usar. Você pode ver o Fire King aqui. O Tempai Dragon caiu um pouco, coisa que você vai ver que vai mudar bastante daqui pra frente. Aqui tá um esboço da cara do deck de Yubel, né? Mais ou menos isso aqui, o esboço do deck de Yubel no OCG, lembrando isso aqui antes de rota, como você pode ver na decklist. Mas tá aí o Yubel, mais ou menos como o nosso deck do TCG, com o Fiendsmith, com o Yubel, com os Beckoning Beast, mas sem o Maxi, obviamente, porque lá o Maxi existe e aqui no TCG, não. Então essa é a cara do Yubel, mas guarde isso, o Yubel competindo. Depois nós tivemos o reporte seguinte, que é o 1, 2 e 3, que é o foco principal do último vídeo que eu lancei pra vocês. Aqui nós temos o Snake Eye retomando a liderança com relação ao uso de decks, lembrando que aqui é um reporte de uso de decks nos tops, né? Não necessariamente o deck que mais ganha, mas em representatividade os decks que topam os torneios do OCG, o Snake Eye disparado aqui, não tão disparado, né? Porque o Yubel tá na cola e o Tempai Dragon já subiu aqui. O Rescue, que tava tentando brigar ali em cima, que era só aquele deck de segurança de virada de formato, já caiu e esse é o lugar dele dentro do competitivo, muito provavelmente. O Snake Eye com o Fiendsmith, Nimble Snake Eye, parabéns, Kashira, Fiendsmith, Snake Eye, não importa a variação. Mas é o Snakeão da massa, como você já conhece, e tá aqui. Preciso te mostrar mais alguma coisa? Não, né? Mas você vê aqui a engrenagem de Fiendsmith com o Snake e Hand Traps, e é isso aí. O Yubel se mantendo com a decklist praticamente igual, né? Não tivemos mudança. Lembrando que isso aqui são reportes antes de rota. Agora a gente entra de fato no assunto do vídeo, que é o novo reporte, pra você entender como tava o meta e depois de rota, o que aconteceu. Bom, aqui tá o esboço do acontecimento, na verdade, né? Então, esse aqui é o breakdown da primeira semana de rota, de Rage of the Abyss válido, lá no OCG. E você pode ver uma mudança aqui que... Porra, cadê o Yubel? O Yubel simplesmente caiu no limbo do esquecimento depois dessa nova coleção. E observa, não teve banlist, não teve nada dentro da banlist, não teve suporte novo pra Snake Eye, nem pra Tempai, e o Yubel desabou. Muito pelo contrário, o Tempai tomou hit na última banlist colocando o campo a 1. E mesmo assim, o Yubel, que chegou a dominar em determinado cenário, chegou a ficar na cola no cenário seguinte, simplesmente de uma coleção pra outra, ele morreu. Maneira de dizer, né? Mas enfim, o Yubel não tá mais aqui, o Snake Eye continua no topo e o Tempai Dragon é o deck da perseguição. Os outros decks aqui, sinceramente, não dá nem pra se levar em consideração, tá? Esse Memento, esse Centurion, esse Labyrinth, o Fiendsmith, o Bell, o Fire King, o Rescue Ace, porque no final das contas são decks que a galera usa, vai pro torneio e eventualmente vão topar sim, não tem problema. Como eu já disse na Road, né? Eu posso juntar a galera aqui do meu bairro, fazer um torneio, reportar pra Road e topou lá um Blue Eyes. Vai ter Blue Eyes aqui, por exemplo, tá? Por exemplo. Mas assim, no nível macro, Snake Eye e Tempai tá dividindo o metagame do OCG depois de Rage of the Fucking Abyss. Mas o que mudou? Bom, meus amigos,
aqui embaixo eu vou mostrar pra vocês algumas coisas. O Snake Eye recebeu suporte na nova coleção, inclusive, né? Esse suporte se chama Azamina. Eu tenho um vídeo inteiro aqui no canal falando sobre Azamina que eu vou te mostrar aqui em cima, ó. Eu comentando sobre o Azamina e no reporte anterior que eu fiz, da Road of the King, eu já falei pra vocês do impacto que o Azamina tem dentro do Snake Eye. E aqui é uma decklist onde o cara usa o Snake, que de novo, o Snake capado, com Snake Ash A1, hits de consistência, né? O Seeker A1 e um Bonfire A2. É pra você ter uma mínima ideia de que uma banlist TCG seguindo por esse caminho, o resultado no OCG de uma banlist assim, é que o Snake nunca saiu do topo. Um hits em consistência, caso aconteça, tem a ciência de que isso não vai mudar o status quo do meta. Pelo menos não mudou no OCG. Aqui incorporou-se o uso de Fiendsmith, como sempre, né? Só que os caras diminuíram o Engrave e estão usando um novo Fiendsmith, que é uma menininha nova, né? Que você pode usar no teu deck. O uso do Original tá aqui ainda com um Tract, né? Um só do Tract, de resto são cartas Snake e a engrenagem de Azamina, que no caso é a Deception com a Sacred Azamina. E basicamente o objetivo do Azamina é deixar você ter um Omni-Negate a mais. Você tinha um Omni-Negate já nesse deck, que era mais ou menos Omni-Negate, né? Que era o Desaire, que é a fusão do Fiendsmith, que você passa com ele no campo, ele dá alvo em cartas face-up e pode negar o efeito dela. Se o efeito tá no cemitério, na mão e tal, ele não interage. A carta de Azamina, ela te dá a interação de maneira diferente, porque ele nega qualquer porra tributando a menina do campo, que é a Silveira, né? E a Morceguinha é quem você usa pra buscar. E o fato de ter esse outro Omni-Negate por dentro do Azamina faz com que o cara nem use o Desaire mais no extra deck, né? A fusão de Fiendsmith só usa o Lágrima. Então, tá aí a incorporação e mudança. Mais uma coisa lançada que beneficia o deck que já tá no topo, que é o Snake Eye. Então, por questão de power creep e tal, com questão de level de novos decks, não vai mudar o status quo do Snake Eye. E uma banlist em consistência não vai mudar o status do Snake Eye. Pelo menos não mudou no OCG. Lembrando, Snake Eye com pop lançado em outubro/novembro, final de outubro, se eu não me engano, dentro do OCG. E até o momento, a gente já tá quase dando a volta. Daqui a pouco é novembro de novo. Isso completaria um ano de Snake no formato. E não só no formato, no topo do meta. Daqui a pouco completa um ano no OCG. A próxima banlist dele deve vir pro final de setembro pra ficar válido no começo de outubro. Vamos ver o que vai acontecer. Mas essa é a cara do Snake. E como vocês podem ver, os caras usam simplesmente 3 Ash Blossom, tranquilo, 3 Veiler, tranquilo, 3 Impermanence, beleza, 3 Maxi, óbvio, né? É OCG. College Crossout, sim, é OCG. 3 Multicharm Full Auras já no main deck. Essa é a nova parada. Multicharm Full Auras passou a ser incorporado na decklist do main deck de todo mundo. Quer dizer, não sei de todo mundo, mas não tem por que não usar, né? Ah, não pode usar ele indo segundo. Então, decks que já se fudiam pra Maxi, por exemplo, acaba tendo um plus a mais de se fuder, porque agora você tem um Full Auras. Tem diferenças do Maxi e o Full Auras, né? O Full Auras, por exemplo, você pode dar um e dentro do outro. Se você deu um Full Auras, o cara fez um sumo, comprou outro, você dá o outro. Se ele fizer outro sumo, você compra dois. Você pode dar o Maxi, se você tá indo segundo, né? Deu o Maxi no oponente, o cara tentou jogar, fez uma jogada e comprou um Full Auras. Você dá o Full Auras, agora você compra duas. Uma pelo Maxi, outra pelo Full Auras. Isso é extremamente cagado, cara. Pelo amor de Deus, isso é muito, muito ruim. Então, adaptações precisam ser feitas no decks. Adaptações precisam ser feitas. Uma das coisas que o Azamina consegue fazer, cara, é, assim, tem que ver qual é, né? O cara dropa um Maxi e um Full Auras de cara na draw phase, na standby, a Witch é um summon chato. E não quero perder esse summon. Tudo bem que o Full Auras não compra pela Seeker, pela Witch, né? Mas o Maxi compra. Então, tá bom, beleza. Mas, em jogadas por dentro de Azamina, que você tem um summon de uma Witch, o summon de uma Morcega e o summon da Silveira pra chegar no Omni-Negate, você deu 3 Special Summon, cara. É coisa pra cacete. Mas se você for fazer uma jogada de Fiendsmith com a negação e tal, você faz mais, né? Recruiting, Engraver, Sequence, Lágrima, Engraver pra fazer o Exit 6, não rola. Pra fazer uma jogada de Snake, os caras nem usam mais Temple. Então não rola nem de você fazer aquela jogada que você faz no TCG Under Shifter, que você prepara o setupzinho passando com IP ou que atrás com tempo, porque o normal sumo do cara traz o Woke pega o Snake Eye banido e você tem uma Apolusa pra fazer um Little Knight pra fazer um turno do oponente enquanto tem follow-up. Nem dá pra fazer isso porque nem tempo eles estão usando. Sacrificou o espaço do tempo pra colocar outra coisa. Então, cara, o Azamina, ele coloca esse Omni-Negate e olha só o que eu vejo nesse Omni-Negate que é interessante pro Snake. É um Omni-Negate que se tributa e sai do campo. Sabe o que isso significa? Uma das coisas do Maxi, que é um dos principais problemões, é que você dá o Maxi e você põe toda aquela pressão em relação a como que vai ser feita a jogada e tal. Ah, meu Deus. É, eu sei. Todo mundo sabe. Porém, o Maxi pode ser dado também
quando você fez a mesa. Fez a mesa e tem Maxi por trás, dá o Maxi, esse jogo já acabou. Já acabou, porque se você tem mesa plus Maxi, acabou o jogo. O Forest é a errata do Maxi, e se você tá indo primeiro e tem campo, você não pode dar o Forest. Porém, em um metagame que você tem essas dinâmicas de você precisar fazer jogada curtas, porque tem dois Maxi no jogo agora, no meta, teoricamente, seis na decklist do cara, o fato de ter essa menina e ela negar se tributando, imagina você passar só com ela, em uma jogada que você tomou o Forest, por exemplo, você passa só com ela, o sumo da Witch não pega, o da Morcega sim, e da Silveira também, então você passa em um deck que usa 15 hand traps. Se você tem um Forest, que é uma desvantagem de segundo, de, quer dizer, de comprar ele indo primeiro, e por isso a falta de uso dele no main deck, teoricamente determinado decklist, se você tem a Silveira no campo, ela se tributa para negar uma jogada do oponente, o campo tá limpo, você dá o Forest. Você tem agora uma forma de tentar segurar a vinda do cara também. É um dos motivos pelo qual o Azamina é incorporado. Não só pelo fato dele ter um negate, o que é muito bom fazer um negate cedo e tal, beleza. Mas, enfim, convenhamos que board não é o que o deck de Snake precisava, né? Apesar de que você consegue transformar também a jogada de Azamina em Snake Eye, o que eleva a consistência do deck, muda e dinamiza a forma que você joga. É bizarro, tudo favorece a merda desse deck. E agora você pode passar só com a Silveira, tributar ela e deixar o Foros ligado, mesmo que você tenha ido primeiro. Então o Foros funciona se você foi primeiro também. Nesse cenário em específico, onde você tem poucos summons a serem feitos para construir uma jogada. Foros na mão também ajuda a frear o oponente e ajudar o jogo voltar para você. É, cara, brutal, brutal. O outro deck aqui é o Tenpai, cara, e o Tenpai merece nota. Isso aqui, para mim, é a pá de call no caixão do Tenpai. Ele vai morrer. No OCG, pelo menos. No TCG, não sabemos. Mas acho que vai tomar lista. Deck competitivo, barato e tal. Beleza. Lá ele já tomou limitação do campo. Mas olha só as questões que o deck de Tenpai tem. É, beleza, você toma Force, tá bom, tranquilo, Maxi. Mas assim, esse deck tem espaço pra uma caralhadaça de cartas, né? Ok. É, e aí, no caso, o deck de Tenpai, ele tem uma defesinha a mais que os outros decks não tem, que é a Dominus Impulse. Eu já fiz um vídeo inteiro dedicado somente a essa hand trap, né, que você pode me acompanhar no card aqui em cima. E a Dominus Impulse é uma carta bem boa. O deck de Fiend Smith não pode usar, mas ele interage bem. É uma hand trap extra, mas é uma hand trap extra de impacto, principalmente se o cara tiver under essas cartas, Fours ou Maxi, por exemplo, sem falar que o Tenpai tem o uso do Shifter, o que é muito cagado. Mas principalmente quando você dá esse tipo de carta e o cara vai fazer um Special Summon pra fazer uma jogada curta pra dentro de um Maxi ou de um Force, o Dominus Impulse é uma hand trap somatória muito foda. Muito foda. Sem falar que você pode comprar ela com essas outras cartas, né? Porque o Dominus Impulse loca alguns atributos, dentre eles o Light, por isso que não usa o Infinite Smith, mas não loca Fire. Por isso que o Tenpai Dragon pode usar sem represálias. Dá um Maxi ou um Force, o cara fazer um sumo ou dois e você comprar essa carta e ele tentar te dar alguma outra carta que vai ajudar ele a dinamizar, a fazer jogada por dentro dessas cartas, é muito positivo, cara. É muito, muito positivo. O Tenpai ganha esse plus, mas é claro que não é só isso que faz ele subir no meta. É o decaimento do Yubel. Mais um Maxi pra conta do Yubel. Tem que lidar, e ele usa bem menos tech card do que os demais decks. Quando existe esse tipo de cartas aqui, e olha só, você tem 6 Maxis, Force e o próprio Maxi. As cartas anti ele são 2, mano, é difícil. Você vai continuar usando Crossout, vai continuar usando College, vai continuar usando 3 Ash Blossom. Todo mundo tem que continuar usando isso aí, tá? Mas, você precisa ter um monte de tech pra segurar. Você precisa ter jogada Slim, que faça alguma coisa, esse deck tem, Seal, Pass, Slim, tem follow-up. Seal Pass, ok. E também, você precisa ter outras formas de defesa. E é isso que entra as demais outras milhares de hand trap que você usa. Esse deck usa ainda mais do que o outro, mas o outro deck, que é o Snake, ele usa 15. 15 tech. O Yubel não tem espaço de usar tantas. Até porque todo deck build do OCG tem que começar com o Call de Crossout. Então são 3 slots que você tem. Então, no final das contas, o deck de Snake, ele tem 18 slots de tech, de defesas extras, pra tentar jogar. E eu tô batendo na tecla do Maxi e do Force, porque o meta precisa disso. Os decks precisam, depende disso, pra poder jogar decentemente. O que é horrível, mas enfim, vá lá. E aí esse deck nem usa isso, tá? Nem usa esse escolha de cruzado que dá espaço pra mais defesa. Então você tem um deck que, ok, você tem uma jogada por dentro disso, mínima. Outra questão é que esse deck, ele tende a matar, então às vezes pode rolar de mesmo que você tomou isso, foda-se, você pode dar carta pro cara porque você quer matar ele. Mas também ele tem muito espaço pra tech card, pra tentar fazer algo sem dar um montão de carta pro cara enquanto ainda tem um monte de defesa.
Porque as defesas não são apenas a mesa que você faz, são as cartas que estão na tua mão também, potencialmente. O Dominus Impulso é uma adição muito interessante, tá? Muito interessante. Principalmente nesse cenário de grind de Maxi, né? Deu Maxi e passou, deu Maxi e passou. Quando tem muito, pode acontecer. Imagina que esse deck aqui tá indo primeiro, cara. Tá indo primeiro e ele fez só uma Azamina e passou o turno. Ele limpou o campo e agora tem Full Wars ligado. Ou tem um Maxi que ele pode comprar, por exemplo. Isso vai fazer com que o cara talvez não te agressive tanto. Até porque você tem outra Sand Trap também. De repente volta pra ele. Caiu-se ali numa parada de trocação. É uma trocação ruim, mas enfim, vocês me entenderam, né? Então é interessante que você tenha essa quantidade absurda de defesa na mão. O formato tão orientado assim é um pouco ruim, apesar de eu achar a Hand Trap interessantíssima pro jogo de forma geral, mas um formato totalmente baseado nessa Hand Trap que você compra é ruim, tá? Ruim, ruim, via de regra. Um dos motivos pelo qual o nosso formato não é tão bom, até porque a Hand Trap não funciona tão bem. Não é nem o uso, é o funcionamento dela e o quanto isso foge do teu controle. Mas enfim, cara, tá aí, o Tempai acaba sendo um deck bem no topo do competitivo. Uma coisa que eu acho uma pena, e eu acho que a Konami comeu bola forte, é com relação, só pra mostrar pra vocês aqui, ó, Dominus Impulso rapidão pra eu trocar, pra relembrar o efeito dela, é essa cartinha aqui. Particularmente gosto muito dela, mas a restrição de não poder fazer essas coisas, de não poder usar ela em decks que tem esse atributo é muito ruim, né? Ela nega um efeito que vai fazer Special Summon, basicamente isso. Mas ela conta como Hand Trap da mão se o oponente controlar cartas. É uma comida de bola que eu dei no vídeo que eu fiz falando da Dominus Purge, por exemplo, no vídeo que eu postei pra vocês ontem, é que o cara ativou um Seeker ou um Bonfire, você pode sim dar uma Purge, tá? Porque ela é Hand Trap se o oponente controla carta e não monstros. Então, você tá indo T0, o oponente tá indo primeiro, você tá indo segundo, ele ativou Bonfire, você pode dar. Dominus Purge, nego. Beleza, porque no momento a carta tá face up, então ele pode negar. Uma coisa que é interessante se ligar é que o Dominus Purge, ele nega Maxi se o oponente tiver cartas. É claro que eu não tô falando de cenário que você seta a carta e depois... Não, não dá tempo disso. Hand Trap, tá? Hand Trap. E quando que isso é relevante? Somente quando eu tô indo segundo. O que é uma pena. Uma pena. É foda, né? Porque eu não sei se o Maxi seria bom dar tanto out assim pra Maxi, né? Porque se o Dominus Purge não dependesse de o cara ter carta face up, se fosse igual o Impermanence, só depende de você não controlar cartas, você poderia dar o Purge, né? Sei lá, de alguma forma. Mas se você tá indo segundo e o cara tem aquele cenário que eu falei, ou de um deck de Azamina limpar o campo pra deixar o Foros ligado, mesmo indo primeiro, porque ele tomou Maxi, por exemplo, ou tomou Foros, se você tá indo, é foda, porque aí a menina se tributa. Se ele não tiver uma Field Spell face up ou um Snake Eye face up lá, você vai continuar sem dar o Purge. Mas em cenários em que o cara começou, tentou fazer a mesa e tem carta face up, você pode dar o Purge pra negar o Maxi que ele possa te dar. Tá ligado? Pode dar. Mas é um cenário muito específico. Muito, muito específico. Porém, os atributos do meta não podem usar. Dark, Water and Fire. O que até fode ainda mais a porra do Yubel, tá ligado? Se o Bell pudesse usar um Purge da vida, por exemplo... Mas falta tech. Mas eu acho um absurdo, mano, essa carta ser desse jeito. Porque seria muito bom que você tivesse mais Ash Blossom pra dar. E você não tem. Mas enfim, e ela não é usada em nenhum slot no metagame do ACG, né? Eu não sei nem porque eu entrei muito nessa discussão dessa carta, na minha cabeça fez muito mais sentido. Mas cara, no final das contas, esse é o resultado do metagame atual, e os decks que valem nota no momento são apenas esses dois. O Tempai Dragon certamente vai tomar a lista, ele já tinha tomado antes com a limitação do campo, agora o fato do Tempai ter crescido ainda mais por causa dessas dinâmicas do formato que eu falei pra vocês... E não ter outros muitos decks que se encaixam em padrões parecidos, né? De agressivar, de ao mesmo tempo ter 1 milhão de tech card, de não se fuder muito pra essas paradas e poder usar o Dominus Impulse. Não tem muitos decks que se encaixam nisso. Então o Tempai vai rodar na próxima banlist, com certeza. Assim como o Snake também provavelmente vai rodar. Moleque, quase um ano de Snake. Quase um fucking ano de Snake no formato. Algo vai acontecer. Pode ser que role igual eu falei. Eu fiz 2 vídeos de palpite de banish aqui no TCG, né? Um pessimista, imaginando que vai acontecer os mesmos hits que aconteceram no OCG mais lá atrás. Então, hits sem consistência, o que não tira o Snake do formato. E a Azamina chegando, Fuora chegando. Tudo isso só favorece o Snake. Ou então, eles vão mexer no Snake a fim de tentar tirar ele do meta. Mas a gente vai mexer aqui primeiro, que é um palpite otimista de banlist que eu deixei linkado aqui em cima. O ponto é, no próximo formato, Full Aura chega pra gente no TCG. Lá no OCG eles têm Maxi e Force. É maluquice, cara, é maluquice. É de ficar puto. Como que o jogador de OCG não se revolta com isso? É que eu não sei também, né? Eu não tô lá vendo a opinião da galera. Mas é muito merda. Mas enfim, o formato basicamente gira em torno disso. É nisso que precisa ser pensado pra se jogar o formato no OCG. E tudo é feito baseado nessa decisão de como se joga pra cima de Foros e Maxi. Se tinha deck fora do meta, por que existia o Maxi? Agora existe Foros também.
E é basicamente isso, amigos. Muito merda, tá? Valeu, falou e até mais.